One Piece 962 chega com tudo, hein? Confirmando boas teorias e apresentando como Oden conheceu todos os seus retentores, as bainhas vermelhas. Aliás, em entrevista recente foi dito que estamos próximos de ter uma imagem do que pode ser o tesouro do One Piece. Tudo isso se liga ao Wano, o arco mais importante de toda a série. Quer saber os segredos desse capítulo? Então se liga, eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. One Piece 962, aquele review tão aguardado, finalmente a volta do capítulo. Quando não tem capítulo, é uma semana triste, fala a verdade. E esse capítulo veio cheio de coisas novas, várias confirmações aparecendo. E a jornada de Oden, um personagem que até então seria um terciário, se torna bem importante. Aliás, rolou uma entrevista e muito legal que eu vou trazer um vídeo para vocês, dizendo que o arco de Wano é um dos mais importantes, se não o mais importante de todo One Piece, onde teremos um vislumbre do que poderia ser o tesouro do One Piece, exatamente. Antes de eu seguir, pô, deixar um recadinho rápido. Crunchyroll se tornou parceiro aqui do canal, disponibilizou um belo do link aí para vocês, 14 dias grátis para curtir o premium deles, onde você pode pôr tudo em dia aí, One Piece, Boku no Hero, Hunter vs Hunter, que é uma das minhas séries favoritas. Pô, e tem simulcast, lançou no Japão, lançou aqui também, tem legenda, tem dublagem, pode assistir pelo tablet, pelo celular, pelo computador, e o melhor de tudo é que você ajuda o seu autor favorito, né não galera? Então, dê essa força aí pro canal, pra Crunchyroll e pros autores, clica no link e dê um confere. Eu espero que vocês se divirtam o tanto quanto eu me divirto assistindo pela Crunchyroll. Então bora lá, sem mais delongas, vamos destrinchar o capítulo 962 de One Piece. Começando pela história de capa, onde podemos ver Kiwin. Quem se lembra da Kiwin? Que está beijando todo mundo ali. Para quem não se lembra dela, ela era a chefe da fábrica de Smiles e assistiu a luta do Frank e do Senhor Pink. Inclusive o Frank deu um suplex nela para acertar o Senhor Pink. E quando ele ficou ali resmungando com o Frank, ele tascou um belo de um beijo nela. E olha aí o que aconteceu. Tendo permanecido ali em Dressrosa ainda, a Kiwin agora parece meio embriagada ali, foi vista beijando e consequentemente nocauteando os civis. E temos a Maria que está tentando capturá-la. Nada de Lola por enquanto nas histórias de capa, e a teoria do casamento que Shanks participou pode ser sim de Lola, e continua muito viva esta teoria, que aliás eu gosto muito. Começando então, temos Oden que deixa Hakumai e vai para Kuri derrotar uma fera conhecida como Ashura Doji, que habita Kuri, que era um lugar notório onde nem mesmo o Shogun Sukiyaki conseguia lidar. Uma terra totalmente sem leis, onde nem o Shogunato alcançou. E ali você tem passe livre para entrar, mas para sobreviver tem que ser muito forte. Aliás, todo o dinheiro foi roubado do cofre de Yasui depois que Oden saiu. Na verdade, sabemos que foi o Orochi que foi o culpado, e ele insistiu que foi o Oden o responsável por roubar o dinheiro. Yasui é um Daimyo tão orgulhoso e altamente considerado, galera, que realmente chega a doer o que o Orochi fez com ele nos tempos presentes da série, né? As pessoas da cidade de Ebisu com as smiles defeituosas de Kaido, ver ele agora em sua forma old school aumenta ainda mais isso. Porque pensem em como os moradores de Ebisu reagiram à morte de Yasui, pendurado numa cruz, morrendo, enquanto as pessoas que uma vez o seguiram e adoraram tanto não podiam fazer nada além de rir. Mesmo que Yasui soubesse que eles não poderiam ir contra isso, contra esta vontade de somente rir por conta das smiles defeituosas, é uma coisa muito triste de se levar em seus últimos momentos de vida. E esta cena em particular será ainda mais devastadora após esse flashback de Oden. Porque pensem comigo, Yasui vai aparecer mais algumas cenas de quadros desses flashbacks de Oden, teremos todo o início daquele conflito que se estendeu até o presente da série. Eu estou um pouco curioso para ver como vai se desenrolar isso. Essa coisa toda é tão profunda que eu mal posso esperar para saber o que está por trás de todo esse relacionamento do Orochi e de Yasui. Tudo que envolve Toku também é bem interessante, saber se ela realmente é filha do Yasui e quando a relação dela com Komurasaki começou e como isso vai tomar forma. É uma coisa que eu estou bem ansioso para ver. Bom, Oden furioso vai em direção a Kuri. Durante a sua jornada,
Algumas pessoas acabam se tornando os seus subordinados. Eu gostei da forma da história ser contada através do diário de Oden, como se fosse um marinheiro escrevendo as suas histórias e os bainhas sendo apresentados. Temos então a confirmação que Izou é o irmão mais velho de Okiko. Olha que legal. Para quem não se lembra, o Izou é o 16º comandante dos piratas do Barba Branca que apareceu lá em Marineford. Basicamente, eles são filhos de uma família de dança tradicional de Wano, mas o seu pai acabou sendo jogado na cadeia. E ambos parecem famintos ali. Eu gostaria de saber se veremos o Izou logo em Wano. Ele provavelmente pensa que talvez o Kiko esteja morto. Talvez agora com Nekomamushi tentando recrutar o Marco, ele acabe recrutado também, possivelmente com outros piratas do Barba Branca, acabe indo em direção ao Wano. Quem sabe com o Marco junto. Eu fico bem ansioso que isso aconteça. E mais ansioso ainda por uma reunião entre Izou e Kiko. Considerando que Kiko saltou 20 anos no futuro, eu quero muito ver isso. Outro ponto interessante é que Izou e Kiko são retentores originais. Então Kawamatsu vem mais tarde. E com Inuarashi e Nekomamushi chegamos a 10 pessoas. Porém, podemos ver que somente Izou costumava ser um banhee. Foi ele realmente quem apareceu naquele flashback do capítulo 943. Então o Kiko, provavelmente por ser muito nova nesta época, não fazia parte dos originais e assumiu o posto quando o seu irmão, enfim, embarcou com os piratas do Barba Branca. Vê-los como crianças vulneráveis e desfavorecidas para crianças felizes e eventualmente lutadores capacitados no futuro me enche de sentimentos quanto em relação às bainhas vermelhas. Somente o Oda mesmo para fazer a gente se preocupar com personagens terciários, com seu rico histórico e design bem peculiar para todos esses personagens. Eu acho que eles serem irmãos dá credibilidade a um ponto de vista bem, bem interessante quanto a Okiko, que ela realmente é uma mulher de verdade, mas que finge ser um homem. Porque Izou é um homem que se veste de mulher, agindo e parecendo bastante com uma geisha. Enquanto Okiko está fingindo talvez ser um homem por toda a sua vida, se vestindo com uma armadura Kabuto e tudo mais. Mas por via das dúvidas eu ainda falo para vocês não adicionarem o Kiko na sua lista de waifus. Pode ser que não se confirme isso. Bom, vemos Raizou feio desde sempre. E quanto você quer apostar que a mulher que o rejeitou era a Shinobu, já que ambos são ex-membros da Oniwa Banshu? Se analisarmos, galera, os personagens e como eles são introduzidos aqui, é claramente o tema destacado nestas páginas é não julgar as pessoas pela aparência. O imprudente Oden, na verdade, tem um coração de ouro, capaz de sentir compaixão pelas outras pessoas. Os dois meninos pequenos, vestidos de meninas, dançando, são duas crianças pobres e abandonadas pelos seus pais criminosos. O demônio à espreita que rapta mulheres é na verdade apenas um jovem de coração partido. E o monstro que ataca e rouba o cabelo das pessoas e de cadáveres é apenas uma criança tentando sobreviver, produzindo e vendendo pincéis feitas com esses cabelos. É muito legal, galera. Mesmo o Ashura Doji definitivamente parecendo ser a bainha mais forte desde sua primeira aparição. Porque, pô, pense bem, o cara bebe sangue de cobra. Ele se mostra bem curioso com um novo cenário nunca antes presenciado por ele. Um cenário de paz. No presente, por exemplo, o Kinemon disse que Ashura Doji, Denjiro e Kawamatsu valiam por 100 homens cada. Então você pode assumir que eles são os três mais fortes e tem a mesma força que talvez Inuarashi, já que ele colidiu temporariamente ali com a Ashura Doji quando estavam em um impasse. Então Inuarashi e Nekomamushi também estão bem próximos aí da força deste trio que eu citei, sem contar obviamente a forma Sulong deles, que deve ser absurda. Eu vou deixar um cenário aqui para vocês, galera. 9 bainhas, Orochi com 8 cabeças. Imagine só cada um dos retentores cortando uma cabeça de Orochi e Kinemon desferindo o golpe final. Esse é o cenário perfeito de vingança para Oden. Bom, falando em Oden, ele consegue transformar Kuri em um lugar bem pacífico. E Sukiyaki dá ele o título de Daimyo de Kuri. O painel dele sentado em cima de Ashura Doji derrotado é um dos meus quadros favoritos de todo este capítulo. Aliás, é visualmente muito parecido com o quadro de Zoro versus
Onimaru. Uma coisa interessante é que o flashback está progredindo mais rápido do que eu imaginava. O Oda está acelerando as coisas e eu fico ansioso para ver quando Oden conhece a senhora Toki. Aliás, em uma entrevista recente foi dita que o Wano vai nos dar um vislumbre do que o tesouro One Piece pode ser. Vou trazer um vídeo desta entrevista para vocês, mas afinem seu haki de observação e observem tudo com cuidado. Uma coisa que pode ter passado batido para alguns é que Shimotsuki, Ushimaru e sua raposa aparecem nesse capítulo, mais uma vez sem mostrar o rosto dele, deixando mistérios no ar. Bom, no salto temporal temos 6 anos depois da tomada de Kuri, onde vemos alguns piratas que pertenciam aos piratas Rocks, que foram destruídos e estão ficando mais famosos agora e juntando uma nova tripulação. Temos Big Mom, Kaido, Barba Branca e Shiki, e uma outra silhueta mais à direita que presumivelmente deve ser o Capitão John, já que ele foi mencionado antes como parte da equipe. O chapéu da silhueta é muito semelhante ao do Capitão John. Outro estalo que me deu do nada, galera: eu estava olhando o design de Kaido e o visual de Kaido parece alguém saído diretamente do país de Wano, que me faz perguntar o porquê de Oden querer talvez ir tanto para o mar. Imaginem só se Kaido seja originário de Wano e foi uma inspiração para Oden tentar deixar o seu país e navegar. Pense no quanto isso aumentaria o peso da história. Alguém que o inspirou se mostrando aquilo que menos se espera. Um verdadeiro monstro. Morrer nas mãos do seu ídolo seria doloroso para a trama. O que vocês acham? Teorizem. Por fim, temos na praia de Kui Kawamatsu encontrando duas criaturas que ele não tem certeza se são seres humanos ou não. E eles são Nekomamushi e Inuarashi. E olha que interessante isso daqui, galera. Nekomamushi e Inuarashi estão entrando na história 33 anos atrás, começando neste capítulo. As palavras exatas de Nekomamushi em Zou após a aparição de Kinemon foram: somos amigos da família Kozuki há mais tempo do que gostaria de dizer. O que obviamente assumimos que significava que ele era um garoto que se alinhava aos eventos deste capítulo e todos os flashbacks anteriores de Oden. No entanto, Zou tem 1000 anos e os poliglifos foram feitos em algum momento do século perdido, onde também assumimos que foram feitos pelo próprio clã Kozuki. Isso sem considerar Lady Toki, o que tornaria tudo ainda mais estranho. E aonde eu quero chegar com isso? Talvez signifique que o relacionamento dos Minks com o clã Kozuki é diferente do relacionamento do clã Kozuki com a própria Zou. Porque se analisarmos bem, Inuarashi e Nekomamushi são alguns dos poucos selecionados que seguem com fervor o clã Kozuki. Nem todos os Minks se sentiram leais a eles. E lógico que, embora víssemos todos eles lutando contra a Jack, eu acredito que em algum lugar dessa história toda existe uma grande pista que une tudo. E considerando esta última entrevista do editor, que ele disse que o Wano vai sugerir o que pode ser o próprio tesouro One Piece, esses flashbacks vão ser de suma importância, porque logo chegaremos a quem? A Roger, e veremos muito mais dele, mistérios serão revelados. Esse capítulo foi muito bom, galera, serve para ilustrar a maneira como você vê Kinemon e todos os outros bainhas vermelhas tendo devoção por Oden. Mostra realmente o que esta guerra no presente significa para os membros originais das bainhas vermelhas. Esta história de fundo mostra toda a razão pela qual, mesmo com todas as probabilidades viradas contra eles, navios destruídos, o plano totalmente arruinado, eles ainda estavam se preparando para ir a Onigashima. Para fechar, temos alguns pontos confirmados nesse capítulo. O primeiro: Oden não estava no incidente de God Valley. Confirmado. Izo e o Kiko são irmãos. Confirmados. Kawamatsu sendo fofo pra caramba. Confirmado. Orochi é um canalha desde sempre. Também confirmado. E Ashura Doji sendo durão desde sua primeira aparição. Também confirmada. Oda sendo um mestre da narrativa. Confirmado. Então esse capítulo foi muito interessante, galera. O que vocês acharam? Deixa aqui embaixo seu pequeno review. Eu quero ler algumas coisas interessantes. Vou talvez maturar um pouco mais as ideias e quem sabe teorizar alguma coisa. Essa confirmação de Izo
e o Kiko foi muito legal e serviu para matar de vez aquele mistério, aquele flashback que apareceu. Se era a Izou ou se era o Kiko. Ela deve ter assumido esse posto após o sermão deixar o ano para ir com Barba Branca. E temos um vácuo bem pequeno agora, porque se são 33 anos e Roger fez sua última jornada há 25, temos apenas 8 anos de espaço temporal, onde temos Lady Toque aparecendo. O Momonosuke nasceu há 28 anos atrás, certo? Então temos esse vácuo aí também. Bastante coisa para acontecer aí nesses 8 anos. Vamos ver como Oda vai trabalhar nesses próximos capítulos. Galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, compartilha com seus amigos. Ajuda bastante meu trabalho aqui. Deixa um like e até os próximos vídeos. Fiquem ligados. Valeu por assistirem.